estado deve investir 3 milhões de reais neste ano na prevenção da dengue. 157 municípios com circulação viral da doença, infestação pelo mosquito transmissor, cidades que ficam na fronteira internacional ou em balneários, devem receber os recursos. Hoje, em Porto Alegre, secretários municipais e técnicos discutiram estratégias para combater a proliferação da dengue no estado. O objetivo do encontro é preparar o planejamento para o combate à dengue no estado. A doença, de causa viral, é transmitida pela picada do mosquito Aedes aegypti. Com a proximidade do verão, as autoridades buscam trocar experiências e desenvolver estratégias de enfrentamento à infestação do inseto transmissor da enfermidade. Esse é um problema que, infelizmente, não é de fácil solução, porque nós não temos uma vacina ainda disponível, né? E as medidas hoje no nosso arsenal de enfrentamento têm um efeito limitado. É necessário, além desses aspectos da infraestrutura urbana, de mobilização do setor saúde, a efetiva participação da população. O Rio Grande do Sul contabiliza, até o momento, 423 casos confirmados de dengue, dos quais 229 são autóctones, que significa que a doença foi contraída dentro do estado. Os números ainda não são preocupantes, mas vem aumentando desde 2010. A dengue, paulatinamente, ela tem cada vez mais encontrado território fértil no Rio Grande do Sul, por vários motivos, desde a questão ambiental, a questão da falta de cuidado de asseio da nossa população e do poder público como um todo em relação à dengue. E nós queremos chamar a atenção para isso, preparar os técnicos responsáveis, os secretários, para tentar fazer esse enfrentamento com mais sucesso do que vem sendo feito até então. No estado, 157 municípios irão receber um investimento de mais de 3 milhões de reais para intensificar a vigilância e controle do Aedes aegypti no verão. A listagem inclui cidades com circulação viral da doença, infestação do mosquito transmissor, cidades de fronteira internacional e balneários de veraneio. É importante que nós nos habilitemos, né, nos qualifiquemos cada vez mais e informamos a população, temos que informar a população de uma forma bastante positiva para que ela se junte nesta luta e com isso permaneça o estado do Rio Grande do Sul como um desses índices de dengue até agora. 20 pessoas perderam a vida e 460 ficaram feridas em acidentes de trânsito nas estradas gaúchas durante a Operação Viagem Segura do feriadão. O número de vítimas fatais já é igual ao do feriado do ano passado, que inclui na contagem as pessoas que morreram até 30 dias depois de hospitalizadas. Nos 4 dias de fiscalização, os agentes de trânsito autuaram 235 motoristas por dirigirem sob efeito de álcool. Ao todo, 1.780 testes de bafômetro foram realizados e 330 documentos de habilitação retidos. Segundo a Polícia Rodoviária Federal, 100 mil veículos se deslocaram pela freeway para o litoral norte. Vários casos foram comprovadamente de mortes provocadas por motoristas embriagados. O saldo positivo do feriado foi o comportamento do motorista no retorno. Muitas pessoas ouviram os alertas dos órgãos de segurança e retornaram ainda no domingo pela manhã e início da tarde de domingo, ou deixaram para voltar na segunda, o que tornou o trânsito do domingo, final de tarde, que sempre é caótico, mais tranquilo para quem optou por vir nesse horário. A justiça russa decidiu hoje libertar 3 ativistas do Greenpeace depois do pagamento de fiança. Eles são os primeiros do grupo de 30 pessoas a ganhar liberdade. A gaúcha Ana Paula Maciel também esteve em audiência esta tarde, mas segue detida. De acordo com uma nota divulgada pela Organização Internacional, a promotoria não se opôs ao pedido para liberar a brasileira sob fiança, mas a decisão do juiz só vai ser divulgada na manhã desta terça-feira. No fim de semana, foi realizado um ato público pela libertação dos ativistas. Em Porto Alegre, a manifestação ocorreu no Parque da Redenção. Uma jaula foi instalada perto do monumento aos expedicionários, lembrando o local onde esteve presa a bióloga gaúcha Ana Paula Maciel durante os julgamentos no tribunal russo. Quem passava foi convidado a entrar e deixar uma mensagem de solidariedade. O ato público, realizado em 200 cidades de 40 países, reforça a tese da ilegalidade das prisões arbitrárias de 30 ativistas do Greenpeace, tripulantes do navio Arctic Sunrise.
Eles protestavam contra a exploração de petróleo no Mar Ártico em setembro desse ano, quando foram presos. Políticas públicas de Estado e ampliação dos serviços de atendimento à mulher vítima de violência. O Palácio Piratini sancionou hoje duas leis que atendem recomendações da Comissão Parlamentar Mista de Inquérito do Congresso Nacional da Violência Doméstica e Familiar. Dois projetos de lei aprovados pela Assembleia Legislativa que tratam da criação de políticas públicas permanentes de Estado para ampliar o enfrentamento da violência contra a mulher foram sancionados pelo governador Tarso Genro em evento que ocorreu no Palácio Piratini nesta segunda-feira. A Patrulha Maior da Penha está se tornando um exemplo nacional. Esses dois projetos de lei, eles organizam essas grandes políticas, né? Por isso que eles têm um valor extraordinário, transformam as políticas de governo que nós estamos realizando em política de Estado. A PL 179 propõe a criação do Observa Mulher RS, um sistema integrado de informações de todos os órgãos públicos que atendem as mulheres vítimas de violência nas diferentes áreas dos serviços públicos, como segurança, saúde, justiça e assistência social. Nós aproximamos os serviços da denúncia, que são as delegacias, com os demais serviços que são cruciais para a mulher vítima de estupro, que é a perícia, né, e também o atendimento na área da saúde. Então, na verdade, nós humanizamos, né, propusemos uma política estadual que enfrenta o tema da violência de forma mais articulada. No caso da segunda medida, a PL 180 é focada no atendimento mais humanizado às mulheres vítimas de violência sexual. Organizar essa rede que envolva o executivo, que envolva o Ministério Público, o Judiciário, o Legislativo e especialmente a mobilização da sociedade civil para que a gente enfrente a banalização da violência contra a mulher e mais do que isso, que entendam que quebrar o ciclo da violência, inclusive os gestores, os prefeitos, as prefeitas, quebrar o ciclo da violência é efetivamente garantir a cidadania. E as vendas na Feira do Livro aumentaram 2,26%. O balanço final foi divulgado agora à tarde pela Câmara Rio-Grandense do Livro. Mais de 420 mil obras foram comercializadas. Pois é, Lisiane, o aumento foi comemorado pela organização, já que este ano a feira ficou menor em espaço e em número de expositores. De acordo com a Brigada Militar, a estimativa é que quase 1 milhão e 500 mil pessoas passaram pela Praça da Alfândega durante os 17 dias de feira. E antes de completar 60 anos, a Feira do Livro de Porto Alegre mais uma vez encerrou como manda a tradição. Flores, cantoria e alegria no fechamento das bancas. Nesse domingo, a Praça da Alfândega esteve mais uma vez lotada, com leitores aproveitando os últimos momentos de compras e confraternização dessa edição. Último dia para caminhar na Praça da Alfândega, rodeado de livros. Tem gente que acha que a feira está cada vez melhor. Tem muito mais opções para a gente agora. Antes não tinha tanto, né? Agora está bem melhor. Vários assuntos, vários livros. Está muito boa a feira esse ano. Mas o saudosismo também impera. Eu acho que a feira ficou muito grande, grande demais. Leitores aproveitaram o término da feira para comprar livros com desconto. Eu comprei um livro e troquei livros. Quem é pai ou mãe não desiste. A leitura é essencial. Já compramos livros, né, bebê? Cheio de livro em casa, não tem que ser, né? É importante. A área infantil voltará a ganhar mais espaço. Neste ano, com as obras do CAIS, a feira foi toda condensada. A gente teve tudo meio mais perto, programações, públicos. Foi interessante, mas ano que vem, provavelmente, voltamos ao CAIS. Esperando que o CAIS já esteja pronto, quem sabe. Aí podemos fazer a feira, o domínio das crianças de novo, em separado. Hora de se despedir. Funcionários das bancas não vão embora sem a foto. O patrono da feira também entrega flores. Eu prefiro me interpretar como um representante dos leitores. Então, eu acho que o legal é isso. Eu sei que eu fui homenageado pessoalmente com essa escolha, né? Mas eu gosto de pensar assim que na minha figura está eleito, nesse momento, assim, a figura de um cara que vem à feira sempre, que compra livros, que gosta de ir para casa para ler. Aliás, eu estou louco para voltar para casa para ler os livros que eu comprei aqui nessa edição da feira. O encerramento da feira é assim, percorrendo os corredores da praça. No ano que vem,
a feira chegará à maturidade dos 60 anos. Ano que vem tem mais. Ah, tem mais. Se Deus quiser, eu estarei aqui. A Fundação Piratini recebe a partir de hoje uma nova carga de equipamentos que compõem o chamado MAN do Parque Técnico da emissora. São 4 toneladas de modernos equipamentos que serão usados na substituição do atual sistema analógico para a transmissão digital do conteúdo produzido e veiculado aqui pela TVE. Os novos equipamentos vão automatizar o fluxo de informações, daquilo que é produzido na rua, pelas equipes de reportagem e produção, até o material que é editado para ser levado ao telespectador. É a troca das antigas fitas de imagens para os arquivos digitais. Com isso, o público do jornalismo, principalmente, ganha em agilidade. O novo fluxo de distribuição exigiu capacitação dos servidores, que já estão em treinamento. E até março, iniciam os testes para a operação digital plena da TVE. Na realidade, isso é um complemento dos investimentos que a TVE já está recebendo há algum tempo, porque já foi investido em transmissão, já foi investido em repetição, agora a gente está investindo internamente, que é na parte de criação e de exibição. Né? Hoje em dia a gente trabalha muito com VT e esses equipamentos junto com as câmeras novas, eles formam um novo patamar de qualidade da TVE. Assista no próximo bloco. Exposição traz obras dedicadas a pessoas com deficiência. A mostra cultural provoca uma reflexão do público para as questões da acessibilidade e inclusão.